no recém-construído centro aquático de Sandwell, que custou 73 milhões de libras, cerca de 95 milhões de dólares americanos, que decorrem as provas de natação nos 22 Jogos de Commonwealth, num espaço moderno que pode acolher até 1000 espectadores sentados. O nadador Matthew Lawrence foi o primeiro a competir na quinta série dos 50 metros, mariposa, e terminou em sétimo lugar com o tempo de 25 segundos. Lawrence chegou a esta prova com o tempo de 24 segundos e 85 centésimos, tendo ficado 15 centésimos de segundo abaixo da sua marca. Lawrence tem mais provas por competir nestes jogos. Kyle Chalmers, da Austrália, foi o melhor com o tempo de 25,44 segundos. Bem, a prova não queria como eu queria, mas não foi assim tão mal. Estou um pouco próximo ao meu melhor tempo, mas estou à espera de mais e fazer melhor. Mas agora é para pensar nas outras provas e tentar melhorar. E o que é que acha daquilo que poderá acontecer já no domingo, quando voltar à piscina? Acho que eu vou voltar com, quer dizer, mais raiva, que vou querer fazer melhor, já estou um pouco chateado como nadei hoje e acho que isso vai ajudar com motivação. A Alicia Mateus foi a segunda a competir nos 100 metros mariposa, tendo terminado em segundo na primeira série, com um tempo de 1 minuto, 10 segundos e 69 centésimos, significando que melhorou o seu tempo, tendo em conta que trouxe para esta prova a marca de 1 minuto, 10 segundos e 85 centésimos. Mateus terá mais 3 provas por realizar. Ainda assim, Alicia Mateus não seguiu em frente nesta especialidade, porém faz um balanço positivo da sua primeira prestação na prova. Ter melhorado foi bom, mas estava muito nervosa. Acho que podia ter feito melhor, mas tendo em conta todo o nervosismo e tudo o que tem acontecido desde que cheguei, acho que foi uma boa prova. Quando entrou pela primeira vez para a piscina nesta prova, o que é que sentiu? Senti várias borbulhas na barriga, era aquela emoção de ter várias pessoas a olhar para nós e 30 milhões de moçambicanos atrás para tentar representar da melhor forma possível, e foi o que tentei fazer. Ainda faltam mais provas. O que é que poderemos ter esperado, Alicia, na prova de amanhã? Mais confiante, de certeza. É a prova que eu tenho esperado muito, as próximas 3, e são para elas que eu tenho treinado esses 2 meses, no frio, no calor, e vou dar tudo de mim. Melhorar os tempos é o objetivo. É esse mesmo. Já o jovem Caio Lobo competiu na primeira série dos 200 metros bruços, tendo terminado em 5º lugar, com a marca de 2 minutos, 28 segundos e 22 centésimos. Lobo trouxe para esta prova a marca de 2 minutos, 25 segundos e 92 centésimos, o que significa que esteve abaixo da sua melhor marca. Tal como os outros, Lobo não conseguiu o apuramento para a final, no entanto, faz um balanço positivo da sua prestação. A prova não correu bem, podia ter corrido melhor, mas também foi a primeira prova internacional que eu fiz, então estava com muitos nervos, mas correu bem. E qual é a tua aposta para as próximas provas, tendo em conta que ainda faltam mais 3? Eu espero melhorar, acho que consigo melhorar nas minhas próximas provas de 100, 50 e também na prova de 200 tiros. Caio, como bem disse, foi a sua primeira prova num grande evento internacional. Como é que se sentiu ao mergulhar na piscina na hora da sua prova? Foi um sentimento muito bom, depois de muitos anos de treino, é o primeiro campeonato assim que eu faço, fora, com nadadores, todo mundo, foi bom. O selecionador nacional, Eleutério Malato, fez o balanço do primeiro dia de competição. A prestação foi boa, no sentido de que os miúdos participaram na prova, tivemos uma melhoria, as outras duas próximo dos seus melhores tempos. Eu digo, para começar, é aceitável. Para esse sábado, qual é a agenda desta equipa, da equipa de natação? O que é que teremos? Bem, para o sábado, que amanhã temos só 2 nadadores a participar,
No caso, a Alicia é a primeira na prova dos 50 metros livres e depois participa o Caio na prova dos 100 metros bruscos. Qual é o objetivo traçado para a prova de amanhã? O objetivo é o mesmo que nos trouxe para este torneio, para que os miúdos melhorem, os atletas melhorem as suas marcas pessoais e individuais e melhorem os recordes nacionais, fora a experiência internacional. De Birmingham, Alfredo Júnior para o Lance MZ.